Muito, uma vez, olha quem tá junto aqui com o Chosa no treino de bicicleta hoje. Na nossa física, a Lemoa veio pedalar junto hoje e acompanha, porque o Chosa não sabe fazer esses vídeos tudo aqui nas pontes, aqui do Encano. Então fica ligado, porque hoje quem vai mandar nesse negócio aqui é a Lemoa. Tu uma vez, vem com a gente que nós estamos só começando. Vai comemorar um negócio hoje, né? Agora eu vou falar, Muito, uma vez. Quem tá falando alto aqui assim é a Lemoa, tu. Eu já tô um pouco cansada de pedalar aqui. Eu vim junto hoje aqui pro Encano. Hoje, tu, uma vez, é um pedal comemorativo. E hoje quem vai mandar nesse negócio aqui, tu é a Lemoa. Tu, uma vez, a Lemoa ficou brava. Eu vou falar, eu vou mostrar como faz esse vídeo nas pontes aqui do Encano, tu, uma vez. E hoje é um vídeo comemorativo, né, Vai Jota? para lá. Eu vou olhar, porque eu vou olhar para as pessoas aqui, olhar bem pertinho, assim. Ai, vem com a gente, porque aqui fora é mais legal. E hoje é um dia mais legal ainda, porque eu vou falar de um assunto bem interessante, muito temático e aprazível. Valeu! Então, vem com a gente e vamos passear nas pontes. Já cheguei aqui na segunda ponte. Não falei para vocês que eu ia falar um assunto interessante? Então, é um assunto muito interessante. Primeira coisa, estamos num lugar aprazível e num dia muito aprazível. Sabe por quê? Deixa eu tirar aqui o meu capacete. Vou até tirar o capacete, vamos ver. Da Lemoa. Porque hoje o casal Endorfini se está fazendo 13 anos de união, tu uma vez. A gente está fazendo 13 anos de namoro. Isso merece uma comemoração num lugar especial. Não, não vai dar 13 beijos, não. Não, não, 13 beijos, não. Tu, Lemoa, romântica. Tu uma vez, deixa eu contar uma coisa para vocês. Um assunto bem legal. Ontem o Chosa no supermercado perguntou assim: a Lemoa, você sabe o que que amanhã é dia de quê? Aí eu fiquei pensando, amanhã é dia de ofertas da carne. Romântica, né? Lemoa romântica. Ai, ai. Ah, tu uma vez. Eu já pensando no aniversário de namoro e ela lembrando da oferta da carne. Amanhã é dia de quê? Amanhã é dia da carne. Lemoa romântica, tu uma vez. E a Só dica para da vocês Lemoa. saberem, a parte romântica do casal sou eu, tá? Não é a Lemoa. O Chosa que é o romântico, tu. A Lemoa, ela é meio bruta. A Lemoa Alemoa grossa. grossa. A Lemoa grossa, sim. Eu sou muito grossa. Eu sou uma pessoa muito durona, tu uma vez. Que nada. Eu também tenho meus momentos românticos, Oh. né? E Aí achei. eu tomo cuidado. Ela quer alguma coisa, né? Ela tá querendo alguma coisa. Então, minha gente, estamos aqui nessa ponte. Vou mostrar aqui o outro lado da ponte. Do rio, né? Outro lado do rio. A ponte é a mesma. Olha, nós aqui na ponte. Essa ponte pênsil que balança um pouco. Mas, assim como todo relacionamento, você tem que ter equilíbrio. Então, hoje a Lemoa vai falar. Aproveitar que é um dia aprazível de comemoração. Por que a gente não fala sobre as coisas boas de você fazer atividade física junto com a pessoa que você ama? Com seu marido, com a sua namorada, com seu namorado, enfim, não importa. Fazer atividade física juntos, isso fortalece o relacionamento, você cria mais confiança, você aprende com as deficiências, com as Vamos dar uma dificuldades. dica em cada ponte, não precisa É. falar tudo numa ponte Tem só. muitas dicas boas que a gente pode dar nesse nosso passeio aprazível das pontes do Encano. Então é isso, continua com a gente, vamos para a próxima ponte, que a Lemoa vai dar mais umas dicas românticas. E mais um beijinho. Mas não Pronto. vamos ficar dando beijo em toda a ponte, né? Não, não, que daqui a pouco vocês vão desligar Desligar. esse vídeo já, é por isso que esse canal não vai para frente. Então Então tá vamos embora. bom, tchau, até daqui a pouco. Chegamos na terceira ponte, lugar aprazível, não? Eu adoro essa ponte aqui, esse visual.
esse visual para cá, mas eu gosto mais desse lado aqui. Concordam comigo? É mais bonito, né? Desse lado. Parece mais planeta dos macacos, né? É uma coisa mais natureza. Olha lá o pato vindo um lá. pato lá. Ele. Oh, tu. É um ganso? Um ganso? Não, é um cisne. Conhece? É um cisne. Conhece um cisne? É um cisne. É o cisne. E nós estamos aqui para dar mais uma dica. Lemô vai dar uma dica de casalto. Eu queria mostrar assim, o Josa não deixa mostrar, porque eu queria lembrar que nós estamos numa ponte pêncil, certo? E a ponte pêncil balança, tem que ter equilíbrio. Assim é o equilíbrio do casal. Um ajuda o outro e um ajuda a entender as dificuldades de um do outro. Vamos explicar melhor. Como é que a ponte pêncil balança aí? Como é que a ponte pêncil balança? Aqui, ó. Assim é um casal, tem que ter equilíbrio porque a ponte dá uma chacoalhada assim, tudo, e balança aqui. Então, às vezes, o relacionamento da gente também precisa aprender a ter o equilíbrio e um ajudar o outro nesses momentos instáveis, assim, que pode acontecer num pedal, numa atividade física que faz junto. Então, Segurança. essa é uma boa dica da Lemoa. Lembra sempre que precisa ter equilíbrio. E que vocês fazendo atividade juntos, o casal aprende a entender as dificuldades um do outro e um apoia o outro. E isso fortalece o relacionamento. Agora vem junto, vamos seguir, vamos na outra ponte que a Lemoa vai falar uma outra coisa boa de fazer a física junto em casal. Ofertas válidas para este fim de semana especial. Alcatra bovina com maminha montana, R$ 22,98 o quilo. Olha lá, Lemô, oferta da carne. Oferta da carne, falei para vocês, hoje era o dia. Oferta da carne, alcatra com maminha. A Kombi da oferta. Agora vem a moto, todo mundo vai passando. Opa! Está com o cano na mão. Muito bem, estamos aqui agora nesta quarta ponte do nosso circuito de pontes do Encano. E a Lemoa vai dar mais uma dica para os casais. Nós estamos aqui numa ponte e ela é o quê? Ela é coberta. Essa ponte aqui tem proteção. E é proteção que a gente lembra que é isso que você tem pedalando junto com a pessoa que você ama. Você vai se sentir protegido. Você protege a sua saúde, protege o seu coração e protege o seu relacionamento. Você aproveita para fazer coisas que você sozinho às vezes não tem coragem ou que você acha que não vai conseguir. E fazendo juntos, vocês se fortalecem e se protegem um ao outro. Isso vale também para aquela parte do casal, pode ser o homem ou pode ser a mulher. Digamos que o homem é daquele que dá-lhe um pau, que só quer saber de fazer pedalar ligeiro, que veste aquelas roupas tudo coladas assim, que pedala muito, muito, muito ligeiro, só quer bater recorde, recorde, recorde. Quando ele pedala com a namorada, com a esposa e ela quer ir mais de boa, quer ir devagar passeando, isso vai proteger ele também. Você também vai se sentir mais protegido, porque daí você não vai ficar tão exposto ao perigo. Pensa nisso também, de uma vez. É bom você pedalar com a pessoa que ama, porque um protege o outro, certo? E são essas coisas que eu aprendo pedalando com o Xosa, que o casal Endorfini se aprende junto e compartilha um pouco disso para vocês. Sempre esperando que isso seja importante para você também, casal. Vamos embora, vamos junto, vamos para a próxima ponte que a Lemô vai lembrar de mais uma boa dica. Vamos lá, eu vou pedalando e vou lembrando. Chegamos aqui na mais uma ponte. Estamos na quinta ponte, ponte de concreto. E a Lemô vai dar uma dica concreta para você. Olha só, mais um lugar aprazível. E eu quero mostrar para vocês uma coisa bem legal. Sobre fazer atividades em casal. Olha lá, tá vendo? Um senhor e uma senhora pescando aqui no rio, juntinho, aproveitando momentos aprazíveis. E é exatamente isso que eles estão fazendo. Eles estão aproveitando o momento,
estão aproveitando o tempo deles um com o outro. Isso nos dias de hoje é uma coisa muito rara. A coisa mais valiosa que você pode dar para uma pessoa é o seu tempo, certo? E se você aproveitar e fazer uma atividade física junto com a pessoa que você ama, você está fortalecendo a sua união, porque vocês estão tendo tempo um para o outro. E você acha que termina só quando está pedalando ou quando está fazendo exercício? Não, gente. As coisas continuam depois. Quando você vive as coisas junto com o seu marido, com a sua esposa, com a sua namorada, com o seu namorado, você tem assunto para outros momentos. Quando você estiver na sua casa, quando você estiver no trabalho, você vai dizer: eu e a minha esposa fomos lá, eu e meu marido fizemos isso. Então você acaba fortalecendo, você percebe que você vai fazendo as coisas um com o outro e vocês vão ter cada vez mais gosto de fazer as coisas junto e sentir o prazer de ter a companhia um do outro. Afinal, vocês são um casal, certo? Então é isso, gente. Aproveita para fazer as atividades físicas, que a atividade física faz bem para o coração e faz bem para o amor, para o relacionamento. Nos dois sentidos, né? Nos dois sentidos. Faz totalmente bem para o coração das pessoas. Que bonitinho isso, né? E agora vamos lá para a última ponte. Só com o meu agora vai ficar tudo diferente. Agora o sol está pegando tu. Agora é tudo. A imagem vai ficar diferente. A iluminação ficou bem diferente uma da outra. Será que nós temos que gravar tudo de novo? Não. Não, gente, aqui é assim, é verdade mesmo. É o sol que muda as coisas, não é a iluminação que mudou. Porque aqui, a gente grava aqui fora sempre? A gente grava aqui fora sempre. Por quê? Porque aqui fora é mais legal. Isso aí, vambora. Vambora. Bom dia. Chegamos na nossa última ponte. Estamos aqui nessa ponte aprazível. Mais uma ponte. E antes de começar a falar com vocês sobre as dicas da Lemoa, eu quero agradecer de todo coração, em especial, a esses nomes que vocês estão vendo aqui do lado, que são os nossos queridos apoiadores. Seja você também um apoiador do canal Endorfine-se. Clica na descrição do vídeo aqui embaixo e conheça um pouco mais sobre o nosso projeto Apoia-se. Então, gente, estamos aqui na última ponte, né? Lugar aprazível, vamos mudar o ângulo aqui. Olha essa aguinha correndo. Hoje está bem aprazível, de uma vez. Já estou louca para tomar um banho ali embaixo. O Chosa está aqui. E hoje nós temos a companhia do nosso roçador amigo. Sempre tem no interior, assim, sempre tem um barulho de motosserra. Pode apostar. E ele tá fazendo o serviço dele, tá? Roçando a roça dele perto do rio. Que aqui, às vezes, tem uma roça ciliar, né? Uma roça perto do rio. Então, vamos falar sobre a nossa última dica de relacionamento, de casal, de fazer atividades físicas. Vá você, a sua namorada, seu namorado, seu marido, sua esposa, vão fazer atividades ao ar livre. Não importa se você mora numa cidade, procura um parque. Se você mora no Agreste, se você mora no Sertão, se você mora na Chapada, se você mora na Amazônia, não importa. Você sempre vai encontrar um local aprazível para você entrar em contato com a natureza, com as coisas da sua realidade. Isso só traz coisas boas para você como casal, acreditem. O mundo está tudo tão corrido, é tudo tão para ontem, as pessoas têm tanta pressa. E quando você está na natureza, você entra num ritmo diferente, você acalma seu coração, acalma sua mente, porque a natureza tem o tempo dela e não importa onde você esteja. Dentro de uma grande cidade, se você achar um parque, se você achar um local tranquilo com a natureza, você vai perceber que você vai trazer essa energia boa para você. Isso vale para os casais que fazem atividades juntos, como eu e o Josa, que a gente já descobriu e a gente sempre fala isso para vocês e a gente acredita nisso de verdade, que aqui fora é mais legal. E não importa onde seja esse aqui fora. Ainda certo? Mais quando a natureza tem um roçador desse ali, né, para fazer barulho. O nosso roçador amigo. Isso, gente. Então é isso. Terminamos o nosso passeio das seis pontes com algumas dicas da Lemoa de relacionamento, de uma vez.
E segue a gente no Instagram. Se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo com casais e amigos. E conta pra nós também as suas histórias de casal. Conta pra nós as suas dicas, tudo que você aprendeu pedalando junto, pedalando, correndo, caminhando, passeando, fazendo atividades junto com a pessoa que você ama. É isso aí. Muito amor pra todos nós. E vem aqui pra fora, que aqui fora é mais legal que uma vez, né? Au, Aloida, Alemão. Tu, ai Maria, vem cá um pouco. Tu, presta atenção, vem aqui pra fora, que aqui fora é mais legal. Tchau, tu, uma vez. Au, vida, Zé.